Salve, gurizada, beleza? Mais um vídeo pro canal, cara. E agora são 4h28 da manhã, velho. Vocês viram como a introdução desse jogo é bacana. Eu vou começar a trazer jogos de terror pro canal, galera. E eu espero muito que vocês curtam. E eu não vou poder gritar, né? Porque são 4h20 da manhã. E esse horário não se grita, né? Então, eu vou trazer uma playlist de jogos de terror pra vocês. Espero que vocês curtam bastante. Que eu tô muito animado. Vão ter jogos de susto, do capeta, do capiroto, da porra toda. E cara, só que eu peço pra vocês que esse jogo, tipo, envolve um pouco de religião e tal. Assim, mas porra, religião é vida real. Aqui é jogo, tá ligado? Não vamos envolver isso não, beleza? E outro mais um recado. Cara, assiste até o final esse vídeo, que eu vou falar sobre sorteio de talvez três jogos, beleza? Jogos de terror. Então pra você que curte, assiste até o final pra você saber. Vou falar um pouquinho sobre isso, beleza? Mas eu vou falar. Mas eu não sei em que momento do vídeo. Então assiste tudo que você vai saber, beleza? Então, esse aqui é o curso, primeiro jogo de terror do canal. E vamos ver no que dá, beleza? Solta a intro. Uma musiquinha, os caras cantando, velho. Grisada, só falando sobre o jogo. Você é o anticristo no jogo, tá ligado? Esse filme é baseado no filme A Profecia. Vou deixar o link na descrição do filme, pra quem tiver interesse. Gurizada, eu vou falar um pouco também sobre a história, mas vou deixar a história inteirinha na descrição, tá? Pra vocês terem uma noção. Tá vendo, pai? Mary, por favor, você precisa fazer uma faxina. O Sus vai te ajudar com os pratos. Ficamos até as 10. Se eu não quiser ficar até as 10, porra. Mais tarde naquela noite. Galera, não sei qual vai ser o tempo da primeira gameplay, tá? Vou tentar marcar aqui pra ter uma noção. Galera, eu tô totalmente no escuro, velho. Vocês não têm noção. Moleque. Esse moleque, ele é tipo filho do Satã, tá ligado? É a primeira vez que eu tô jogando, eu não sei como é nada desse jogo, velho. A televisão tá ligada aqui do meu lado. Caralho. Deixa eu ver se desliga aqui, pessoal. Ah, se foda, tá com o modo de controle, vai ficar assim não. Acho que esse vai ser. O objetivo, galera, no jogo é o demônio. Ele fala pra eu matar várias pessoas dentro do jogo, envolvendo família, empregados e todos que moram nessa casa. Então, por isso que às vezes o tema do jogo é meio pesado pra algumas pessoas, talvez. Meu objetivo. Eu sou o mal, eu não tenho que enfrentar o mal. Tá ligado? Deixa eu só mexer na sensibilidade aqui, galera, que eu não mexi em nada ainda. Vamos lá, pressão e espaço. Deixa eu botar. Pressão no espaço, introdução na tela. Habilidade, tem umas habilidades aqui. Galera, primeira vez que eu tô jogando. Galera, só queria ter, que vocês tivessem uma noção, velho. Que eu acho que não deu pra focar. Agora são 4h30 e poucos, não sei se dá pra ver. Cara, eu tô numa escuridão do caralho, tem noção. É que, ó. É que se eu jogar assim, se eu jogar assim, vocês não vão conseguir ver nada. Do meu rosto, tá ligado?
Já são 4 e pouco, tomara que dê pra ver, velho. 4h35, eu tive que ligar essa luz aqui, velho. Porque senão vocês não vão conseguir ver nada, nada, nada. Mas eu tô totalmente no escuro aqui, velho. Só com essa luz. Pega o cadeado na mesa. Pra eu guardar, eu tenho que pressionar o mouse 2. Para fechar, abrir uma porta, aperto um, que eu fecho, tranque a porta. Ah, entendi. Como que eu fecho essa merda? Será que eu tenho que abrir, entrar e fechar? Não, ah, tipo, a empregada tá aqui dentro, tem que matar ela. Então tem que pegar o cadeado. Já entendi. Então vem aqui. Tranquei a porta. O vigiador não está frio o suficiente. Então, galera, o jogo ele vai me dando dicas para eu conseguir efetuar a morte de cada personagem do jogo, tá ligado? Eu posso interagir com o ambiente. Eu quebrei uma xícara. O refrigerador não está frio o suficiente. Então aqui deve. Eu achei que na temperatura, né, mano? Então, gurizada, o objetivo nesse jogo em si eu tenho que matar as pessoas, velho. Porque Satã disse que eu tenho que matar todo mundo, velho. E eu obedeço essas ordens. Caralho, velho. Ainda vai morrer congelada, velho. Galera, se você acha meio forte o jogo assim, não sei, assim, pra mim é normal, mas. Pô, eu vou falar pra você nem assistir, velho, porque. Eu vi alguns trechos sobre análise do jogo e tem umas partes que é cabulosa, velho. Me ajuda, socorro. Volta o Guilherme, moleque, né, velho? Mano, esse jogo é da hora, velho. E tem o Lucius 2 também, viu, galera? Mas primeiro eu vou tentar zerar esse pra vocês e trazer o 2, tá? Fiquem tranquilos. Cara, eu torço muito pelo apoio de vocês também, velho. Na moral. Torço muito que essa minha playlist de jogos de terror. Rendam. E, cara, mostra pro seu amigo lá também, beleza? Jogos de terror. Corvo bem amigável. Minha cara de Satã. Tá, porra. Minha mão congelada, velho. Mano, esse jogo é da hora. Sou o filho do cabronco, mano. If I put the pieces together, this all started years back with the arrival of a new life. Dante Manor was a place filled with darkness, and there were outward ambitions and hidden histories in that house. I tried to help. I should not have become so involved. But how these things unfold when we are thrust on the scene, I can't account for at all. For my part in these events, I waive responsibility. There. It's a mark. A mark I should have noticed. At its source, at the center of it all. Vai, hell. Deus nos ajude. Galera, eu não vi a legenda. Aquela legenda tá, mas eu achei que ia estar legendado aqui também. Eu não sei se tem que pôr alguma a legenda a mais. Eu vou dar uma olhada aqui. Lúcius. Galera, quando for dar algum load, eu vou cortar, tá? Sem um load, assim, de não tem um filminho, nada, eu vou dar uma. Pra ficar mais dinâmico. Ele deve tá sonhando, né, velho? Tá o cabrunco. Aí está você. E eu aqui, finalmente, cara a cara.
Eu posso mexer. Sabe quem eu sou, não sabe? Sobre sua vocação. You can influence your future and become a master overall. But oh, so much to do. Mas há muito que fazer, muito à frente de você. Pega o caderno na mesa. Vamos lá. Peguei umas pilhas aqui. Então, o que é isso, cara? Agora no inventário é o E. Tem umas pilhas, umas baterias, tá, beleza. Tem uma caixinha de música. Selecione o item do seu inventário. Nem sei o que eu peguei na mão, não. Tô com as pilhas na mão. Cara, não tô entendendo o que eu tenho que fazer, velho. Ah, a bolinha do mouse. Cascalha, eu não sabia disso. Aí, coloquei. Tá, eu tenho que... Mari, empregada Mari. Mari está limpando o refrigerador. Mari congelou até morrer. Eu deveria pegar de volta o cadeado, para que ninguém suspeite que fui eu. Eu encontrei um cadeado na mesa, poderia ser útil. Já peguei, meu querido. Isso aqui é um negócio ligeiro, filho. Ah, que massa, velho. Olha a sombra, velho. Now, Lucius, you need to do a little something. It is important that you are not caught. Eu não posso ser descoberto, né, velho? Não posso ser pego. You will need to get that padlock, Lucius, and hide it where nobody can find it. Otherwise, they will discover you. Gurizada, provavelmente esse primeiro episódio vai ficar um pouco mais comprido, porque teve todos esses filminhos iniciais, tá? Mas peço pra vocês muita paciência. Gostei muito de ver esse cara. Tem que pegar o cadeado antes que os adultos acordem. Então vamos lá. Os outros são bem rápidos. Então galera, eu tenho que matar o pessoal pra me fortalecer o meu pai. Que corre, né? Como todo jogo. Dá pra interagir com os... Eita, tem alguma coisa aqui embaixo. Nossa, meio... Dá pra interagir com quase tudo, velho. Eu posso apagar a luz também. Bom, eu não posso ser descoberto. Nossa, essa cara, esse moleque é muito satânico. Bom, como eu falei, pessoal, esse filme foi baseado no... No filme A Profecia. Eu vou deixar no link de descrição, como eu havia falado, pra vocês tiverem a curiosidade. Bom, eu tenho que ir lá na PM. Eu tô aqui. Eu tenho que descer a escada e lá pegar o cadeado da porta. Então bora lá. Eu nunca joguei esse jogo, não sei como que. É como que o pessoal suspeita de mim ou não. Aqui, tá certo? Aqui. Lindo. Tem que conhecer a casa ainda, cara. Eu não posso ver que ninguém me. Nem adultos, acorde. Aqui pra cá. Vamos lá. Pedrinha aqui. Pode ter alguma coisa aqui em cima. Que isso? Deixa eu guardar aqui. Tem uns bagulho aqui, ó. Chave de fenda, pá. Não sei se é importante pegar isso ou não, mas. Tem um livro. Não serve pra nada. Mas vou pegando os itens, né, cara? Como qualquer outro jogo. Ué, tá fechado. Ah, pra cá. Apagar a luz, né, velho? Pra ninguém me ver. Control não faz nada, não agacha.
Apaga a luz. Que o cadeado tá aqui, né, velho? Ou não? Aqui, não. Aqui é a cozinha. Mas né, por aqui não dá pra eu ir. Então, pera, deixa eu apagar essa luz. Pera aí. Eu tô aqui, eu tenho que vir por aqui. Que foi onde teve a festa do aniversário. Mano, esse filme, esse jogo é muito macabro, mano. Na moral. Cuidado com as cruzes. Deixa mais fraco. Tem que. Aí, tem que inverter a cruz. Pra eu ficar mais forte. Na moral, é mesmo? Pai, eu tô indo pro lugar errado. Deixa eu me localizar. É, tô passando pelo lugar mais errado que tem. Não, pera. Ah, agora sim, tava meio perdido. Que a cozinha foi onde aconteceu as tretas. Será que não dá pra pegar a faca, sei lá, mano? Quebrar uma faca pra estrupiar alguém, essa porra. Apagar a luz, né? O bagulho é louco. Cadê o cadeado? Pegou, guardou. Fiquei mais forte. Alguma coisa. Deve ser tipo o dia seguinte. O pessoal vai ver a mulher morta, estrupiada, velho. Vê quantos segundos já foi, pessoal, mais ou menos, pra ter uma noção. Deve ter sido já uns 15 minutos de gameplay. Detective McGuffin, what do we got here? It looks like a cardiac arrest, sir. The woman collapsed in the Parece que walk-in foi freezer. parada cardíaca, senhor. Bom, então pelo jeito ele tem que matar as pessoas sem que ninguém perceba. Que fui eu, né? Óbvio. Did you talk with the owner of the house? No, sir. They're waiting for you in the kitchen. Esse aqui é o seu polícia. É o seu polícia. O cara tá lá investigando, galo. Was it a seizure of some kind? We'll look into it, but it looks like a case of misadventure. I'd ask that you stay clear of the kitchen and keep staff away while we clean up. Just relax and focus on getting life back to normal. Thanks, detective. We'll try our best. Mortos pela fumaça. Agora o cabrão vai aparecer de novo, né? Provavelmente. Gurizada, minha namorada tá jogando também. Mas eu falei pra ela não me falar nada do jogo, velho. Porque eu quero descobrir sozinho com vocês, né? Então eu também tô aqui sabendo de nada que tá acontecendo. Ela deve estar falando, nossa, depois que ela veio jogando. Cara, noob, já sei o que eu vou fazer. Esse jogo, galera. Pera aí, deixa ele terminar de falar. Ah, o pai dele, o pai do moleque, ele é senador. Just ring for Alistair if you need anything. Take all the time you need. Tem que olhar no caderno que eu tenho que fazer, velho. Eu matei a Mary, né? Mary congelou até morrer. Peguei o cadeado, devo. Tá. Parece aqui. Amigo do meu pai, Gene. Às vezes ele visita meu pai para fazer negócio. Eu odeio quando ele fuma na sala de jantar. Me dá uma dor de cabeça. Bom, então. Ele é o próximo que eu tenho que matar. E o jogo vai me dando dicas de como tem que matar o cachorro. E apareceu um olhinho ali pra mim, mas. Guys, então eu acho que eu vou ficando por aqui nesse vídeo.
Porque eu acho que eu vou cortando o vídeo por mortes, que daí eu consigo fazer, tipo assim, episódio 1 eu matei tal pessoa, episódio 2 eu matei outra. Ou se for uma morte muito rápida, eu posso colocar duas mortes por episódio, dependendo, né? Então, como esse foi o primeiro vídeo, eu quero mais mostrar pra vocês, que, tipo assim, saber o que vocês acharam. Então, eu vou cortando por aqui, voltando a falar sobre o sorteio. Eu tô com três jogos pra sortear pra vocês. Então, o que, que eu preciso? Eu não sei como eu vou sortear o jogo. Mas pra eu parar e pensar como eu vou fazer esse sorteio, eu preciso que esse vídeo que vocês estão assistindo, tipo, tenha uma repercussão muito bacana. Que tenha muitos likes, comentários, views. Que aí, a partir disso que eu vou fazer o próximo episódio, eu já vou ter na cabeça, ó, eu vou sortear tal o jogo se fizerem isso, ou eu vou pensar, entendeu? Então eu tenho três jogos para sortear, jogos de terror, o Slender, e duas keys do Lúcio, ou duas keys do Slender, The Arrivals, e sabe, vão ser três keys. Então, eu não sei se vai ser duas do Lúcio ou duas do Slender. Então eu espero muito que você tenha gostado dessa gameplay, que venham outras, e eu vou continuar gravando jogos de terror pra você, que eu tô muito animado, galera. Por favor, dá essa força aí, mostra esse jogo pros seus amigos também, tá? Tá ligado, né? Pra fortalecer. Então, até a próxima morte, e isso foi o episódio 1 de Lúcio. Fui!